usar isso. Cuidado de não cair aí, tá? Mãe, eu tenho. Olha só. O quê? Caneta. Caneta? É, é a caneta. Cuidado de não perder. Nossa, Laís, vem. Não acredito que tem ali. Um pipa. Olha um pipa ali dando sopa. Nossa, Laís, vamos lá. Aqui, ó, aqui na frente, ó, vem. Olha, Laís. Aqui, ó. Aqui dando sopa, lá estava super curiosa para ver um pipa de perto. Eu nem acredito. Vou pegar esse pipa aqui, ó. De boa aqui, ó. Dá um estojinho pra mamãe. Quem é a bolsinha? Você leva só o pipa? Não. Tá difícil de levar os dois. Dá um estojinho pra mamãe. Quer papai em cima da bolsa? É. Aí. O papai leva. Deixa eu ajudar. Ficou preso. Pronto. Aí, leva só o pipa. Puxa, pipa. Mamãe, pipa é aqui. Vamos ver, a Laís nunca viu ameixa. Esse daí pode comer, Laís. Quer experimentar? Mãe. Ó. O que, que é isso aqui? Cocô. Não, não é cocô. Nossa, que linda, hein? Onde você aprendeu a fazer maquiagem? Onde você aprendeu a fazer maquiagem? Olha, olha aí. E ainda puxou a cadeira aqui. Ó, tá caindo água. Vai estragar tudo o móvel. Thank you.
barriga chama biga? Ah, é a biga. Fome. Tá, eu tô fazendo. Tá. Tá? Tá bom, então. Tchau. Fala, beijo, tchau. Beijo, tchau. Fala, fica com Deus. Beijo. Foi. Foi. Ó, fala, meu Deus do céu. Não, fala assim, ó, meu Deus do céu. Não, fala assim, ó. Ah, meu Deus do céu. Fala. Ah, beijo. Beijo. Então tá, tchau.